Fala internet, beleza? Bom, como as minhas redes sociais, as minhas comunidades no Facebook estão crescendo bastante, eu acabo recebendo muitas dúvidas. E algumas delas são realmente interessantes. Tem certas dúvidas como, se eu comprar uma lente mais clara, eu vou tirar melhores fotos noturnas, não é verdade? Então hoje eu decidi falar sobre alguns mitos da fotografia. Bora evoluir? Delícia! Olá, eu sou o Andrei Lange e bem-vindos ao Back to Basics. Uma surpresa, né? Antes das dicas para vocês, eu preciso falar que eu estou iniciando uma série de workshops. Claro que ele vai ser voltado para fotógrafos iniciantes e amadores, e começa nessa sexta-feira. Inicialmente, o workshop vai ser feito aqui em Florianópolis, e vão ser aulas com um aluno, isso mesmo, você e eu, numa conversa sobre fotografia. Eu não pretendo fazer uma aula engessada seguindo aquele PPT, só eu falando e vocês lá sentados escutando. Eu quero trocar uma ideia com você sobre fotografia e depois a gente vai para o campo de batalha, para o mundo real, tirar fotos, ver as suas dúvidas e tentar corrigi-las. Bom, depois eu vou fazer um vídeo dedicado ao workshop, explicando para vocês qual é a minha ideia em relação a esse workshop. Então, vamos falar dos tais dos mitos da fotografia? Alguns deles, né? Existem alguns mitos da fotografia digital que persistem por muitos anos, e é importante que a gente entenda eles para poder evoluir a nossa fotografia. O primeiro deles é, para ser um fotógrafo profissional, eu preciso de equipamentos profissionais também? Será que para você realmente virar um profissional da fotografia, você precisa ter em mãos uma 1DX Mark II ou uma 5D Mark IV? Você acredita nisso? Bom, a resposta é não. Isso é um grande mito da fotografia, que fala que somente as câmeras profissionais e topo de linha que conseguem fazer aquelas fotos incríveis. Bom, pessoal, não é a câmera que faz a foto. Quem faz a foto é o profissional da fotografia. E sinceramente, você nem precisa ser profissional de fotografia para poder entender bem os conceitos e tirar uma foto de tirar o fôlego. Eu vou explicar para vocês o motivo dos profissionais realmente escolherem câmeras profissionais e não tem nada a ver com a qualidade e com a foto ser mais bonita. Tá, tem um pouco de qualidade nesse lance aí, um pouco a mais, mas a parte mais importante não está no equipamento, está na criatividade. Então, o pessoal que é fotógrafo compra uma câmera melhor simplesmente porque ela tem algumas coisas que facilitam a vida na hora de tirar a fotografia. Ou seja, elas dão mais agilidade para quem realmente é profissional. E isso é extremamente essencial na hora de fotografar um casamento, fotografar um evento, fotografar um aniversário. Nós precisamos de agilidade. Um bom exemplo é a 6D, por exemplo, que é uma câmera mais avançada com sensor full frame e possui um ISO aprimorado, ou seja, ela consegue captar a luz de uma maneira bem melhor. Isso significa na prática que você vai poder fotografar em lugares mais escuros, vai poder usar a sua lente um pouco mais fechada e a velocidade do obturador um pouco mais rápida. E por que que isso é bom? Isso é ótimo porque você vai trazer uma nitidez muito melhor para sua foto do que uma câmera de entrada que não tem uma capacidade de ISO tão aprimorada. Ou então, uma câmera com um sistema de autofoco aprimorado, como por exemplo a 5D Mark IV, que tem o sistema dual pixel e muitos pontos de foco cross-type. Isso vai trazer agilidade. E o fator essencial de um fotógrafo profissional acabar seguindo para uma câmera profissional é justamente a agilidade na hora de fotografar. Claro que existe um pouco de melhora na qualidade final da fotografia quando nós estamos fotografando com uma câmera de ponta, mas como eu já falei, esse não é o principal fator. E não esqueçam, meus amigos, equipamento é realmente importante na evolução da nossa fotografia, mas é só 20% de todo o processo da criação fotográfica que a gente vai ter.
Outro grande mito da fotografia digital é que quanto mais pixels uma câmera possuir, melhor vai ser a qualidade dela. Esse realmente é um dos maiores mitos da fotografia digital. Bom, eu acho que isso acontece porque os fabricantes usam o tal do megapixel como argumento de venda. A quantidade de megapixels de um sensor é apenas um dos fatores que pode trazer uma melhor qualidade para sua fotografia. Mas, definitivamente, ele não é o principal fator e não é por ele que você realmente deve se basear. Pixel é o menor ponto que existe na sua foto. Na realidade, a foto é um aglomerado de milhões e milhões de pequenos pontos que nós chamamos de pixel. Vamos fazer o seguinte, para você entender melhor o que o megapixel realmente faz com a sua foto. Vamos substituir um pixel por um grão de arroz. Aí, quando a gente tira a foto, a câmera lê cada um desses grãos de arroz e vai colocando um do lado do outro, um do lado do outro. Quanto mais pixels tiver, quanto mais megapixels a sua câmera tiver, mais pontinhos de arroz você vai colocando um do lado do outro e maior vai ficando a sua foto. Entendeu o que o megapixel faz? Mas você deve estar se perguntando, mas Andrei, mas na prática, o que o megapixel realmente influencia? Bom, influencia que a gente vai poder pegar a nossa foto, dar mais um e mesmo assim manter a qualidade dela. Quando a gente tem uma câmera, por exemplo, assim de 8 megapixels, você vai dar zoom e logo ela vai perder a qualidade. Se você tem uma câmera de 50 megapixels, você vai dando zoom e a qualidade se mantém. Por exemplo assim, se uma câmera tem 1 megapixel, ela tem 1 milhão de pixels no sensor. Agora imagina, por exemplo, uma Hasselblad, que é uma câmera de médio formato que tem 100 megapixels. Significa que ela tem 100 milhões de pontos para montar a fotografia. Mas pensem o seguinte, existem diferenças entre o tamanho do sensor. E, por exemplo, um sensor APS-C, ele é menor que um sensor full frame. Então vamos pensar o seguinte, um sensor menor com 18 megapixels, tem 18 milhões de pixels. E um sensor maior com os mesmos 18 megapixels. O que acontece é que o pixel do APS-C é bem menor. E esse sim é um dos fatores que realmente influencia na qualidade final da sua foto. Entendido? Bom, ele influencia justamente porque o pixel menor consegue captar menos luz que um pixel maior. Mas não vamos entrar nesse assunto que dá uns 10 vídeos só falando de sensor. Então, megapixel é um fator que definitivamente não define a qualidade da sua câmera. Ela é um dos fatores que vai te ajudar na escolha da compra de uma câmera, por exemplo. Existe um outro mito que realmente eu gostaria de falar para vocês, que é o que eu falei no começo do vídeo. Se eu comprar lentes claras, eu vou tirar, obviamente, fotos melhores durante a noite. Bom, quando eu falo de comprar lentes claras, são lentes com grande abertura. Por exemplo, essa lente que eu estou usando agora para filmar é uma 50mm f1.4. Significa que ela tem uma abertura bem grande e deixa entrar mais luz no sensor. E realmente, entra mais luz no sensor, mas no campo de batalha, na hora de fotografar, não funciona bem assim. Exclusivamente por causa de um dos pilares da fotografia, o diafragma. Para quem não sabe, quanto mais aberto o diafragma, mais luz chega no sensor. Porém, quanto mais aberto o diafragma, menor a profundidade de campo. Ou seja, existem muito mais áreas fora de foco do que áreas em foco. Gente, isso realmente atrapalha na hora de fotografar. Bom, vamos pensar numa situação prática, uma situação real de um fotógrafo. Ele foi lá e está fotografando um evento, o evento é à noite e o lugar não tem muita luz. Digamos que acabou a pilha do flash do cara e ele precisa fazer uma foto que tem três pessoas, uma do lado da outra. Bom, você pensa assim, é uma lente mais clara, eu vou fotografar em 1.4, obviamente vai entrar mais luz e eu vou conseguir fazer essa foto. Mas isso não funciona dessa maneira, gente, porque quando a gente coloca o objetivo em 1.4, a profundidade de campo é muito pequena e a chance de uma pessoa ficar em foco e as outras duas ficarem fora de foco é muito grande. Bom, mesmo porque elas não vão estar alinhadas perfeitamente com o seu sensor e elas vão estar se movimentando. Humanos não conseguem ficar parados exatamente no mesmo lugar. No final das contas, você vai ter que acabar fotografando em 2.8 ou até mesmo em f4.0. Assim você vai garantir que todas as pessoas estão na região focada da sua imagem.
E se você está pensando em tirar melhores fotos noturnas, principalmente em eventos, que a gente vai lá, casamento, palestra, tem muita coisa, muito evento que pode acontecer à noite e que você possa ser chamado para fotografar. Não pense em lentes claras, pense em uma câmera com a capacidade de ISO melhorada. Esse sim é um fator que vai ajudar você a fazer melhores fotos num evento noturno. Ah, e a segunda opção, claro que é a opção que nós realmente devemos pensar, é a adição de luz artificial, com um flash. Isso é o mais correto, né? Você não vê o cara que sai lá para fotografar na balada com uma 50mm 1.2, né? Ele vai lá, fotografa com uma 50mm 1.8, um flashzinho em cima da câmera e a foto fica, ó, delícia! Beleza, pessoal? Esses são alguns dos mitos da fotografia digital moderna, né? Como eu falei, o primeiro... Qual é o primeiro? Beleza, pessoal? Bom, esses são alguns mitos da fotografia moderna, né? O primeiro é que você precisa de uma câmera melhor para tirar melhores fotos. O segundo é quanto mais megapixels na sua câmera, melhor qualidade ela vai ter. E o terceiro é que você precisa de lentes mais claras para tirar fotos melhores à noite. E esses três caras são grandes mitos da fotografia moderna. É isso aí. Então, se vocês estão gostando do meu trabalho, por favor, fortalece aí com um joinha. Compartilhe os vídeos para o canal crescer cada vez mais e mais. E aquele abraço. Delícia!